Hoje eu vou fazer um videozinho sobre a Gills. Vamos lá. Bom, a bike tá com um quadrozinho Gills FRX 2016. Tá com a suspensão R-One Pro. Tá com o guidãozinho da TSW. Com os freios Shimano hidráulico 466. Com o Rapidfire Deore de 9 velocidades. Com a mesinha da Gills. Tá com pé de vela alívio, Hungria Pro Rio. Tá com um câmbiozinho aqui Shimano simples de 7 velocidades, com cassete Shimano de 9 velocidades. As folhas dos aros é VMAX, os dois, com pneu da Sanyong 4.35. Gente. Tá com cubo da Mob Extreme na frente. E atrás tá com Shimano FHM 475. Um pedal Elgo, muito bom. Aguenta bastante tranco. Tá com um banquinho da normal de Ingel da V-Cover Zone. A bike tá... Ainda vou trocar umas coisinhas nela, fazer umas mudanças. Mas de resto a bike tá muito boa. Pouca coisa mesmo que eu quero trocar aqui nela. Tô querendo trocar o que? A mesinha, colocar uma integrada da Gills. Quero trocar isso. Quero trocar o central dela aqui que tá dando as engasgadas. Mas futuramente eu também quero colocar um pé de velazinha aí. Aqui eu quero colocar um câmbio Sora. Aqui eu vou ter que trocar logo porque esse câmbio aqui não tá ajudando nada nos rolês. Tá me atrapalhando demais. Essa rodando aqui, ó, deu uma estragada. Eu fiz um jeito de arrumar ela, só que, ó, tá vendo? Trincada aqui, ó, ela ficou toda ressecada. Então, tá ruim pra mim andar assim, é. Tenho medo dela escapar e poder estragar o rolê. Mas de resto a bike tá filé.